Nova proposta do Mais Médicos prevê 2 anos de residência no SUS. E na urgência e emergência, que são as áreas mais delicadas da medicina, que ele enriquece a sua formação. 8 bilhões de reais vão ser investidos em obras na cidade de São Paulo com recursos do PAC. Aumenta o valor do benefício Garantia Safra. E veja também, 8 municípios gaúchos aderem ao programa de combate ao crack. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Terceira fase do programa Cata Forte vai investir mais de 200 milhões de reais em cooperativas e associações de catadores de materiais recicláveis. Mais de 100 mil famílias já foram atendidas pelo programa Minha Casa Melhor, que oferece crédito fácil a juros baixos para a compra de móveis e eletrodomésticos. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Mudanças no Mais Médicos. Na proposta inicial do programa, o curso de graduação em medicina passaria de 6 para 8 anos. Hoje, depois de um encontro com representantes de universidades, o governo anunciou que a ideia agora é que a graduação continue com 6 anos e outros 2 sejam de residência médica no Sistema Único de Saúde. As novas regras foram anunciadas nesta quarta-feira, após reunião dos ministros da Educação, Aloísio Mercadante, e da Saúde, Alexandre Padilha, com uma comissão de especialistas em ensino médico, diretores e reitores de faculdades de medicina. De acordo com as propostas, o acesso à residência médica deve ser universalizado até 2017. A residência passará a ser obrigatória e deve ser feita integralmente dentro do SUS. O primeiro ano será realizado nos serviços de atenção primária de saúde e urgência e emergência, e o restante na especialidade escolhida pelo profissional. É na urgência e emergência, que são as áreas mais delicadas da medicina, que ele enriquece a sua formação, mesmo naquela especialidade que ele está encontrando. Então, se ele vai fazer clínica médica, ele vai trabalhar na clínica médica, mas na urgência, emergência e na atenção básica. Se ele vai ser um pediatra, a mesma coisa. Se ele vai ser um psiquiatra, a mesma coisa. Então, ele vai viver, por exemplo, um psiquiatra, ele vai começar a viver ali o que é trabalhar um dependente químico. Que tipo de orientação, como é que é a relação, que ser humano é aquele, qual é a complexidade, é essa mudança de qualidade na formação. E mais, já na graduação vai ser exigida essa condição. Os 2 anos do internato na graduação serão canalizados na mesma perspectiva. Então ele vai ter os 2 anos da graduação que vão ser orientados nessa perspectiva e quando ele se forma, mais 1 ano na atenção básica, na urgência e emergência. A proposta inicial previa que o estudante fizesse até 8 anos de curso e, caso desejasse, a residência médica, que atualmente não é obrigatória. As propostas apresentadas nesta quarta-feira ainda serão analisadas pelo Congresso Nacional e também pelo Conselho Nacional de Educação. O INEP recebeu mais de 1.800 inscrições para o Revalida, o Exame Nacional de Revalidação de Diplomas Médicos expedidos por instituições de educação superior estrangeiras. Esse número representa um aumento de 109% em relação aos participantes da edição anterior. O Revalida é feito por médicos estrangeiros interessados em trabalhar aqui no Brasil e também por brasileiros que tenham obtido o diploma no exterior. Nesta edição do exame, estudantes de universidades brasileiras também se inscreveram. A avaliação deles vai servir como um parâmetro para a elaboração das provas. 8 bilhões de reais para as obras de mobilidade urbana na cidade de São Paulo. O dinheiro faz parte do pacto anunciado pela presidenta Dilma Rousseff, conta com recursos do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, e vai ser aplicado em corredores de ônibus, drenagem, recuperação de mananciais e no programa Minha Casa Minha Vida. Em primeiro lugar, o PAC São Paulo, como já vem sendo chamado, é resultado da demanda apresentada pela Prefeitura da cidade em junho como resposta às manifestações que tomaram as ruas. Do total dos 8 bilhões de reais, 3 bilhões, a maior parte, vão para a construção de corredores exclusivos de ônibus. A previsão é construir 99 quilômetros de corredores. 2 bilhões e 200 milhões serão destinados aos mananciais que garantem o abastecimento de água da cidade.
R$ 1,4 bilhão vai para obras de drenagem e prevenção de alagamentos. E outros R$ 1,5 bilhão para o programa Minha Casa Minha Vida, para garantir a residência de famílias que podem ser desapropriadas em função das obras. A previsão é construir 20 mil moradias. O governo federal está empenhado em investimento em metrô, corredor de ônibus, VLTs, está empenhado em assegurar isso. No evento, a presidenta Dilma explicou que os recursos fazem parte de um plano maior do governo federal que vai investir R$ 50 bilhões em transporte público de grandes e médias cidades. Ela também prometeu se reunir com os prefeitos para revisar as planilhas de custos do transporte público usadas para a definição das tarifas. A presidenta comparou os desafios da mobilidade urbana às conquistas já alcançadas em outras áreas do desenvolvimento humano. Eu acho que nós estamos aqui hoje para enfrentar uma das bases da desigualdade, que também é a apropriação diferenciada do espaço urbano. Garantir transporte público rápido, seguro e de qualidade é um dos eixos de combate à desigualdade no universo das cidades médias e grandes. Após o anúncio de recursos para as obras em São Paulo, a presidenta Dilma Rousseff visitou o Sindicato dos Comerciários do Estado. Durante a visita, a presidenta falou sobre a importância da regulamentação da profissão de comerciário. Segundo ela, a categoria tem papel importante por ser uma das que mais geram emprego no país. Agricultores familiares que aderiram ao Garantia Safra vão receber nesta edição R$ 850. O valor é R$ 90 a mais do que o seguro pago na safra passada. A repórter Graziela Mendonça traz para a gente as informações. Boa noite, Graziela. Boa noite, Renata. O Garantia Safra é pago a produtores do semiárido quando eles perdem a safra por conta da seca ou do excesso de chuvas. Ao todo, serão disponibilizadas 1 milhão e 200 mil cotas do benefício na safra 2013-2014. Sobre o assunto, eu converso agora com Dione Freitas, que é coordenadora do programa. Boa noite, Dione. Por que o governo decidiu dar esse aumento no Garantia Safra? Olá, boa noite. O Garantia Safra vai sair de um valor de R$ 760 para um valor de R$ 850 a ser pago em 5 parcelas de R$ 170. É uma prática do Comitê Gestor do Garantia Safra, a cada ano, aumentar o valor do Garantia Safra, tendo como referência o mesmo percentual que é dado para aumentar o salário mínimo. Certo. Como é que é feito esse pagamento e de que forma ele ajuda os trabalhadores do semiárido? Ah, isso é importante falar que o Garantia Safra não tem intermediário. O pagamento do Garantia Safra sai direto do Fundo Garantia Safra para a mão do agricultor familiar através de um cartão que tem um número de identificação social. Se esse agricultor que tem direito ao Garantia Safra tiver participando do Bolsa Família, o Garantia Safra pode, inclusive, ser depositado no mesmo cartão que ele recebe o Bolsa Família. E é o importante que o agricultor pode gastar na necessidade da hora. Vocês imaginem que no período que ele deveria colher o milho, o feijão, o arroz para a alimentação da família e para vender o excedente na feira do seu município, perdeu tudo por causa da seca ou por causa do excesso de chuva. E aí é a hora que entra o Garantia Safra para que ele use, seja na segurança alimentar da família dele ou para alguma necessidade que seja urgente para ele naquele momento. Certo. De que forma os produtores do semiárido podem fazer a adesão? Então, todos os estados do Nordeste, mais Minas Gerais, já fizeram a adesão à safra 12-13. Essa adesão é entre o Estado e o Governo Federal. Os municípios precisam fazer adesão junto ao governo estadual. E os agricultores, a partir de amanhã, procurem os sindicatos dos trabalhadores e trabalhadoras rurais, procurem os escritórios locais de assistência técnica dos seus municípios para fazer a inscrição do Garantia Safra através da declaração de aptidão PRONAF ADAP, que é gratuita. Depois disso, ele vai receber um boleto no valor de R$ 12,75 e, de posse desse boleto,
esses agricultores devem se dirigir a uma agência, a uma lotérica da Caixa Econômica para fazer a sua adesão ao Garantia Safra. Desta forma, caso ele venha a ter perda de produção nessa próxima safra, terão o direito ao Garantia Safra e não ficarão com a renda tão prejudicada. Certo, muito obrigada pela sua entrevista. Voltamos com você no estúdio, Renata. Obrigada, Graziela, pelas informações. O programa Bom Dia Ministro desta quarta-feira recebeu Fernando Bezerra, da Integração Nacional. O ministro falou sobre os incentivos e a política de irrigação no país. Segundo o ministro, o governo reduziu a cobrança de impostos para garantir o aproveitamento racional da água e do solo com preservação ambiental. O Brasil tem hoje aproximadamente 6 milhões de hectares irrigados, mas tem um potencial para irrigar até 30 milhões de hectares. E um dos instrumentos que nós utilizamos para estimular cada vez mais a ampliação da área irrigada no nosso país, e aí, sobretudo no sul do país, é o mecanismo que foi desenhado pela Rede. O que é isso? É a redução da tributação incidente na compra de sistemas de irrigação. O que nós queremos é que a gente possa produzir mais alimentos ou mais frutas utilizando menos água, porque isso tem a ver com o conceito da sustentabilidade. E o ministro também falou sobre a conclusão das obras de transposição do Rio São Francisco. Nós queremos, em 2014, entregar 100 quilômetros de água no eixo leste e 100 quilômetros de água no eixo norte. No eixo leste seria desde a captação no Lago de Itaparica até a barragem que nós chamamos de Bagres, que fica no município de Custódia. E no eixo norte, desde a captação no rio em Cabrobó até a barragem de Milagres, que fica no município de Verdejante, no estado de Pernambuco. E em 2015, nós deveremos estar com todo o empreendimento concluído, não só as obras dos dois eixos, como as obras também que nós chamamos de funcionalidade, que são os sistemas de abastecimento d'água para 320 comunidades que ficam à margem dos dois eixos, que ficam próximos aos dois eixos. Portanto, a obra agora, ela já se aproxima de 50% da meta física concluída e nós estamos entrando na contagem regressiva para a conclusão desse grande empreendimento. Mais recursos para apoiar projetos de catadores de materiais recicláveis. A terceira fase do programa Cata Forte vai destinar 200 milhões de reais para capacitação e melhoria de infraestrutura em cooperativas. Hoje, para esses catadores de materiais recicláveis, foi dia de parar as atividades do dia a dia e participar no Palácio do Planalto do lançamento da terceira fase do programa Cata Forte, que agora vai focar em negócios sustentáveis. Os catadores organizados contribuíram para a redação final do programa, que desta vez vai destinar 200 milhões de reais para empreendimentos de catadores de materiais recicláveis. Os recursos serão usados para financiar ações e inserir cooperativas no mercado da reciclagem, com oferta de assistência técnica, capacitação de pessoal e ampliação da infraestrutura das associações. Tivemos o Cataforte 1 e o 2, que era o processo de organização dos catadores. O Cataforte 3 é uma continuidade do processo e um fortalecimento para o cumprimento da política nacional. Para nós, enquanto catadores e cooperativas de catadores organizados, é uma riqueza muito grande para nós enquanto trabalhadores, e isso também traz para nós uma resposta do nosso diálogo que a gente vem fazendo com os governos, né, tanto no nível municipal, estadual e federal. De acordo com a Fundação Banco do Brasil, parceira do programa, dos 200 milhões de reais anunciados para o Cataforte, cerca de 170 milhões de reais serão recursos não reembolsáveis, ou seja, sem a necessidade de pagamento posterior. Os outros 30 milhões de reais serão financiados pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. A inclusão socioeconômica dos catadores de materiais recicláveis na gestão de resíduos merece o mesmo tratamento estratégico, tendo em vista que mais de 90% deles ainda realiza as atividades de forma isolada, nos lixões e ruas,
dos municípios brasileiros. A Política Nacional de Resíduos Sólidos de 2010 determina o fechamento dos lixões a céu aberto em todo o país até 2014. E a terceira etapa do Cataforte chega para oferecer aos catadores que trabalham nos lixões ainda existentes a possibilidade de negócios sustentáveis. Com isso, você permite que pessoas que viviam à beira, completamente marginalizadas, invisíveis, passem a ser profissionais atuantes e atuantes de forma cooperativada, o que é melhor. Portanto, dando um grau de profissionalismo para essa categoria que, de um lado, resgata a vida de tantas pessoas e, ao mesmo tempo, dá uma inestimável contribuição para a questão ambiental no país. Nesta quarta-feira foi lançado também um edital de seleção de redes de cooperativas de recicláveis em todo o país, para que elas acessem os recursos disponíveis na terceira fase do programa Cataforte. Acesso a alimentos de qualidade em quantidade suficiente com respeito à diversidade cultural. Alguns dos pilares da segurança alimentar e nutricional. E uma agenda de pesquisa nesta área está sendo construída. As colaborações podem ser feitas até esta sexta-feira, 2 de agosto. E a repórter Priscila Machado traz para a gente os detalhes. Boa noite, Priscila. Boa noite, Renata. A ideia dessa consulta pública é permitir a participação de diversos setores da sociedade. E esses dados vão servir de referência, por exemplo, para instituições de ensino e pesquisa. Quem tem as informações está ao meu lado é a Michele Lessa, do Ministério do Desenvolvimento Social. Boa noite. Quem pode participar dessa consulta pública? Como podem ser dadas as contribuições? Boa noite. Qualquer pessoa pode participar da consulta pública. Basta entrar no sítio www.mds.gov.br. Lá tem um documento da agenda de pesquisas, com várias linhas. E a pessoa pode fazer contribuições, estando ampliando, alterando, no documento. Ok. Qual é a segunda etapa depois dessa consulta pública? O que será feito com esses dados? A partir dos dados recolhidos, o Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional, existe uma comissão lá dentro que vai tentar incorporá-las da melhor forma possível. Esse documento, ao ser finalizado, vai ser encaminhado para os órgãos de apoio à pesquisa. E por que é tão importante esse levantamento de dados sobre segurança alimentar e nutricional? Porque permite avaliar como a população da população brasileira está se alimentando, que qualidade da alimentação, qual é o impacto na saúde, como estamos produzindo os alimentos no país, se todas as pessoas estão tendo acesso em quantidade e em qualidade. Muito obrigada pelas informações. Lembrando que o prazo se encerra nesse dia 2 de agosto. As contribuições podem ser enviadas pelo site do Ministério do Desenvolvimento Social. Renata. 8 municípios do Rio Grande do Sul aderiram nesta quarta-feira ao programa Craque é Possível Vencer. As cidades de Canoas, Caxias do Sul, Gravataí, Novo Hamburgo, Pelotas, Santa Maria, São Leopoldo e Viamão terão recursos para a segurança pública e para o atendimento em saúde e assistência social voltados aos cuidados e tratamento de dependentes químicos. Hoje também foram entregues 3 bases móveis de videomonitoramento para auxiliar a execução das ações do programa de combate ao crack em Porto Alegre. Ao todo, já aderiram ao programa 18 estados, o Distrito Federal e 82 municípios brasileiros. Informações sobre o programa Brasil Quilombola estão em um guia elaborado pela CEPIR, a Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial. A publicação serve de base para a preparação das comunidades para a 3ª Conferência Nacional de Promoção da Igualdade Racial, que vai acontecer aqui em Brasília no mês de novembro. Ao vivo, o repórter Paulo La Sálvia tem os detalhes. Boa noite, Paulo. Boa noite, Renata. O guia também traz um pouco da história das comunidades quilombolas no país. Quem vai conversar um pouco com a gente sobre o guia e os preparativos da 3ª Conferência Nacional de Promoção da Igualdade Racial é Bárbara Oliveira, diretora de Políticas para Comunidades Tradicionais da CEPIR. Boa noite, Bárbara. Como que o guia ele está preparando esta 3ª Conferência Nacional de Promoção da Igualdade Racial que ocorre em novembro aqui em Brasília? Bom, o Guia de Políticas para as Comunidades Tradicionais, né, no âmbito do Programa Brasil Quilombola, ele foi lançado na semana passada na Plenária Nacional das Comunidades Quilombolas. A gente trouxe até uma cópia para os telespectadores conhecerem.
E ele é um instrumento muito importante, porque em 2013 a gente estava comemorando 10 anos de política de promoção da igualdade racial no país, em que o programa Brasil Quilombola é um instrumento muito importante. E o guia, ele concentra informações de como acessar, de como é que estão disponibilizados os recursos, como é que o governo se orienta nas várias políticas e ações para as comunidades quilombolas, da saúde, educação, inclusão produtiva, regularização fundiária, enfim. Essas informações são muito importantes para os gestores públicos e para as lideranças quilombolas. Demandas como de saúde, educação, infraestrutura, a própria titularização das comunidades quilombolas estarão presentes na terceira conferência aqui em Brasília? Então, a pauta, especialmente a pauta de acesso à terra, de direito à terra, é a principal reivindicação do movimento, desde sempre. Então, obviamente, ocupa um espaço privilegiado no debate. E as outras questões com relação a saneamento, escola, habitação, saúde, também ganham uma tônica importante. E eu acho que o diferencial que a gente vivencia hoje é que depois de 10 anos de implementação da política, a gente tem um debate mais qualificado, lideranças quilombolas que já conhecem mais como que o Estado se organiza para atender essas demandas e gestores públicos também já têm mais noção e conhecimento da implementação. Então, o que a gente imagina é que seja um espaço importante de balanço do que caminhamos até aqui para pensarmos uma perspectiva mais otimista para a construção do Brasil sem racismo, que passa necessariamente pelos direitos das comunidades quilombolas. Obrigado pela entrevista. Para os interessados que queiram conhecer o guia, ele pode ser encontrado no endereço eletrônico www.cepir.gov.br na internet. Voltamos com você no estúdio, Renata. Obrigada, Paulo, pelas informações. Mais de 100 mil famílias já foram atendidas pelo programa Minha Casa Melhor, que oferece crédito fácil a juros baixos para a compra de móveis e eletrodomésticos aos beneficiários do programa Minha Casa Minha Vida. Há 2 anos, Rosângela ficou sabendo que seria beneficiada com um imóvel de 2 quartos do programa Minha Casa Minha Vida. Agora, no orçamento familiar, cerca de R$ 900 por mês estão reservados para pagar o financiamento da casa. Por isso, está difícil renovar os eletrodomésticos. A questão foi resolvida com crédito de R$ 5 mil, disponível neste cartão do programa Minha Casa Melhor. Nesta semana, chegaram ao lar de Rosângela o novo fogão de 5 bocas, uma TV mais moderna e a máquina de lavar com maior capacidade, além de um computador portátil. Estava meio difícil de comprar esses móveis novos. E eletrodomésticos, principalmente. Então, realmente foi uma oportunidade e eu gostei muito, comprei as coisas novas para decorar melhor a minha casa. Para mobiliar a casa novinha em folha, Eric, de 25 anos, também beneficiado pelo Minha Casa Minha Vida há pouco mais de um mês, não pensou duas vezes. Por telefone, Eric pediu o cartão do programa, comprou o que precisava num primeiro momento e vai pagar tudo em 48 vezes, com juros de até 5% ao ano. Em 2 dias a gente conseguiu comprar todos os móveis, conseguiu muito desconto e conseguiu colocar coisa boa dentro de casa. Em apenas um mês, a Caixa Econômica Federal registrou que mais de 100 mil famílias já foram beneficiadas pelo programa Minha Casa Melhor. Cerca de 80% das contratações de crédito para a compra de móveis e eletrodomésticos foram feitas por famílias que recebem por mês até R$ 1.600. De acordo com o banco, o valor contratado passa de R$ 500 milhões. Quem conquistou a moradia própria no programa Minha Casa Minha Vida? Tem o imóvel pronto e está com as prestações do financiamento em dia na Caixa Econômica Federal, também pode pedir o cartão do Minha Casa Melhor para financiar a compra de móveis e eletrodomésticos. Depois, basta ir a uma das 13 mil lojas credenciadas pela Caixa em todo o Brasil e escolher os produtos relacionados na lista do programa. O consumidor compra pelo preço à vista, com desconto de pelo menos 5%. E só começa a pagar depois de usar todo o valor contratado. Se não gastar tudo, começa a pagar a partir do 5º mês de financiamento. Mas é muito importante que as pessoas se programem para fazer as prestações, vejam o melhor momento de adquirir os bens ou a sua cesta, e por isso que esse recurso fica disponível em até 12 meses para que a pessoa possa fazer a compra no melhor momento financeiro da sua vida.
Para pedir o cartão, basta ligar de graça para o número 0800-726-8068 ou acessar a internet. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.